Brasil, gente, aqui da Atena acabamos de achar Angélica bebaça num poço. Fala, Angélica, pra onde nós vamos agora? Fala! Olha pro da Atena! Angélica escondendo o rosto, olha que pilantra essa Angélica. Fala! Você não tapa na câmera. Eu só quando a Angélica falar. A Angélica não vai ter nem falar. Peraí, deixa eu filmar a Angélica bêbada, mano. Isso vale uma grana. Quantas vezes você vai ver a Angélica bêbada? Angélica, conta como vai ser sua noite hoje. Vamos comprar um bolinho Puma. Peraí, vamos comprar o quê? Um bolinho Puma, uma velhinha. Aí chega na casa da Karina assim, ó. Parabéns pra você. Só um detalhe. Pessoal, vocês entenderam que ela quer comprar um bolinho Puma? Peraí, eu tô com uma tomar 3 tequilas. O que é isso, gente? Meu Deus do céu, eu acho que eu vou ter... Ó, a Angélica falando que tá muito bêbada. Eu não falei nada disso. Angélica, por favor, fala assim, o rato roeu a roupa do rei de Roma, sabe? Eu falei, deixa eu amarrar no carro. Vai, vamos buscar a Karina. Vamos buscar a Karina. Como é que é, Agora. Angélica? Onde vocês vão? Deixa eu beber essa coisa. Buscar a Karina. Ó, gostou agora, hein? Tirou. Presta atenção, nós estamos em 6. É. Então nós vamos 2 em cada carro. Eu vou cavando.